tá se preocupando à toa. O diagnóstico do homem não significa nada. Tenha calma. Sou eu quem dou a vida, sou eu quem tiro a vida e determino o tempo pra curar as feridas. Sou eu quem faço, quem é o homem pra pôr um ponto final onde eu não coloquei. Não entre em desespero, enxugue suas lágrimas, é tudo passageiro, você precisa confiar e descansa, quem te prometeu garante. Descansa, esse mal não é pra morte. Descansa, ainda sou eu quem opera.